gostaria de saber de você aí qual é a sua disposição, o seu desejo e as possibilidades encontradas por aqui. Primeiramente, agradeço a vocês de ter vindo aqui no Atlético Cerrado, né? E também a receptividade de vocês. Sem vocês, nós não somos ninguém. Essa é a realidade. Estamos aqui para nós conquistar nosso espaço, a oportunidade que o Atlético Cerrado está nos proporcionando para disputar a primeira divisão. Meu objetivo, eu vim aqui para vencer. Esse eu já tenho espírito vencedor, juntamente com os atletas que estão chegando, que eu estou conhecendo no dia a dia. E estamos aqui para isso, fazer um trabalho honesto, humilde, simples, mas com objetivo, com muita raça e muita determinação. Sabemos nós que o Atlético Cerrado aqui representa aqui essa região central e com certeza, com a sua ajuda profissional, esse time vai longe. Se Deus quiser, esse é nosso propósito, nosso objetivo. E esperamos que, é claro que respeitando todas as equipes, a nova conquista, que é nosso primeiro jogo, temos que respeitar todos os adversários, mas sim nós vamos fazer um trabalho forte, firme, com muita honestidade, com muita firmeza, com muita raça, para que nós possamos chegar no nosso objetivo. Tomara a Deus que o nosso pensamento, que vem do nosso coração para o pensamento, nós possamos chegar e conquistar nosso espaço, colocar o Atlético Cerrado onde merece. E falando de atleta que se disponibiliza em campo buscando sempre o desejo da vitória, esse aqui é o PC, já conhecido da torcida. Fala conosco, PC. Primeiramente, queria agradecer a Deus por essa oportunidade que ele está me dando. A segunda, né? A primeira foi ano passado. E quero deixar bem claro que isso eu não acho que vai ser bastante diferente, porque tem uma rapaziada que chegou aí, o professor Maisinha Fera. Tenho certeza que a gente pode ir mais longe do que no ano passado. Esse aqui é o Pereira, um dos atletas do elenco passado que continua no grupo. Qual é a perspectiva para esse ano, Pereira? É a melhor aí do nosso time aí, deu uma renovada. Tem um pessoal aí do novo do elenco também, tem um PC aí, mas nós temos que preparar bem para buscar a vitória aí. Primeiro jogo tá, vai vir aí e o objetivo é ser campeão.